Pra trás. Ela tá ficando um monstro no final. Ô, Luke! Rodrigo, tá aí pra trás todo mundo aí? Não, a terceira idade lá tá fora. Rodrigo, ele fica aqui, ó. Aí. Agora sim. Vai, Jeff, é hoje ou pra amanhã? Hoje eu sou velho. Pronto. Vamos, terceira idade. Vambora.